Segura, menino! Segura no ritmo, meu batera! We'll be right back.
meu. É ao vivo, é assim mesmo. Vamos deitar aqui o repertório. Acabou caindo. Beleza, galera. Só um minutinho. E agora a gente vai fazer um ritmo que todo mundo gosta. Aquele forrozinho que só a minha galera sabe fazer. Vamos lá, meu irmão. Dó maior, garoto. Segura! Thank you.
de forró. E esse aqui é uma realização do Governo do Estado juntamente com a Fundação Cultural do Pará. Beleza. Vamos seguir em frente aqui, né? E a gente vai tocar desse jeito aqui. Faz um sol maior pra mim, garoto. E entra assim. Que marcaram a época, são sucessos eternos, né? Nunca fica
esquecida, não. Né? E aqui a gente tá, acabou que tocamos uma música aqui do nosso saudoso maestro Vieira. Tá ok? Marco Antônio Sax Paraense. É essa formação, Daniel no baixo. No trombone, meu amigo Bebeco. E aqui na bateria, Pedro Paulo, cabecinha. Teclado ele, super-homem. Valber no trompete e Manu na guitarra. Eu, Marco Antônio, no sax. E juntos formamos essa banda que vem contagiando aqui o nosso estado. Beleza? E agora, bora alegrar, bora pra cima, bora fazer aqui Feira de Abaeté, beleza? Vamos lá! Segura, garoto! Thank you.
Valeu, valeu, galera. É isso aí. Marco Antônio Sax Paraense, diretamente de Abaitetuba, Pará, para todo o Brasil. E aqui é uma realização do governo do Estado do Pará através da Fundação Cultural do Estado. E a gente vem aqui a brilhantar também, né, esse projeto tão lindo e maravilhoso. E assim a gente vai propagando a nossa cultura e a cultura vai avançando, sendo valorizada pelo governo do Estado e pelos demais que estão aqui dirigindo esse belíssimo projeto. E a gente vai dar sequência, porque o Pará é isso, é carimbó, é brega, é lambada. E nesse sentido, às vezes alguém me pergunta assim, você toca saxofone, você toca brega? Toca de tudo, meu irmão. Aqui a gente faz de tudo um pouco. Tem até um conterrâneo aqui que está no som com a gente aí. Né, meu irmão? E aí a gente fica mais à vontade. Comedor de uma pará lá de Abaitetuba, bebedor de cachaça também. Vamos lá, galera! É brega! Faz sol maior, que eu vou mostrar para vocês. O Recomeço é uma música nova de Marco Antônio, sax paraense. Ai, devagar, garoto! Beleza! Segura, valeu! Faz embalo, faz embalo! Sol maior! Thank you.
Valeu! Marco Antônio Sax Paraense para vocês.